Fala pessoal, tudo bem? Vamos lá para mais um vídeo então, já começando com esse lindo i30 aqui. Esse carro a gente está fazendo uma carga de gás, tá? Esse carro chegou pra gente sem gás, foi feito o teste de vazamento, não foi encontrado, tá? Está sendo feita uma carga de gás com contraste, e a gente vai liberar o carro para o cliente para fazer a detecção do vazamento com o carro em movimento. Em algumas situações é necessário esse processo, tá? Porque em alguma situação o carro não apresenta o vazamento dentro da oficina e a gente tem que adotar esse procedimento para, de certa forma, poder encontrar aí o vazamento. Tá bom, gurizada? Então é isso aí. Tigradinha. Aqui no Focus do Patrick, tá? Esse é aquele Ford Focus que a gente fez aquela manutenção nos eixos ali da junta homocinética, nas deslizantes e tal, há aproximadamente um mês e pouco atrás, tá bom? Agora o Patrick trouxe esse carro que estava com barulho aqui na parte de correia de acessório. A gente está dando uma desmontada, o Flávio tirou fora aqui, gurizada, ó. Olha só o que a gente encontrou. O rolamento do tensor tá roncando, tá? A gente já vai substituir, tá aqui a polia nova para trocar. O rolamento da polia desviadora tá roncando, só que aqui a gente trocou somente o rolamento, foi trocado só o rolamento, não precisou trocar a polia toda. Essa aqui é uma polia de ferro e possibilita a gente fazer esse trabalho, tirar o rolamento, tá? Então aqui tá o rolamento que tava ali, beleza? A gente sacou o rolamento e troquemos só o rolamento. Essa polia aqui já não, isso aqui é uma polia que você tem que trocar ela inteira, porque não consegue tirar o rolamento em si. Uma coisa que futuramente daí a gente vai fazer em outras manutenções, já fica aí com o seu Patrick registrado, que seria interessante futuramente trocar essa correia. Beleza, tigrada? Não sei se vai dar pra vocês verem no vídeo aí. Não vai focar, teria que botar uma luz atrás ali. Peraí, vamos inverter aqui, vamos fazer direito as coisas, né? Vamos lá. Agora sim, né? Vamos ver se nós conseguimos fazer focar pra vocês poderem ver ali, gurizada. Ó. Beleza, gurizada? Então tem bastante folga, tá? Não vai dar pra nós mostrar aqui, mas enfim, tá? Então a gente já comentou com o seu Patrick isso aí. Nas próximas manutenções ele vai trocar essa correia. Precisa trocar ela agora? Não. O defeito do carro é a correia? Não. O barulho do carro é os rolamentos. Mas já fica registrado que assim que possível seria interessante trocar essa correia aí para ficar tudo 1000%. Tá bom, gurizada? A gente quer ver se essa semana a gente já vai iniciar a montagem do cabeçote aqui do Ford Ka, né? O cabeçote já foi para retífica, a gente está aguardando retornar, para daí a gente já inicializar a montagem, né? Aqui no Picasso a gente deu meio que uma parada nesse carro. A gente vai ter que remover essa frente toda de novo, fora. Na verdade, essa frente já veio montada do jeito que está aí, né? Conjunto de radiadores. A gente só removeu a ventoinha para fazer a solda do condensador nos vídeos da semana passada que vocês viram. Mas agora a gente vai ter que fazer a desmontagem porque para fazer alguns reparos no chicote da parte de ar-condicionado e também para poder encaixar de forma correta a mangueira que sai do compressor e entra no condensador, que ela está virada, tá? Então é isso. Beleza, gurizada? Então vamos dar continuidade. O Flávio vai fazer a montagem ali. Ô Flávio, tu nem desce oi para os teus fãs, Flávio? Boa tarde. Ah, guri, velho. O que vocês acharam do corte de cabelo do Flávio aí, ó? Ah, é isso aí, Flávio, é isso aí. Vamos ver se o cara que cortou o teu cabelo assiste nossos vídeos, Flávio. Vamos ver se ele assiste, vamos ver. Mas é isso aí, vamos à luta, gurizada. É do couro que sai as correias. Mas é bonito esse menino, né? Ah! Olha aí, ó. Esse tem um oferecimento de Cartec 1. Eita. Aí é a coisa linda, né? Aí, ó. Terminou de montar os dois já? Já. Esse guri é ligeiro. Isso é um D-Flash pra trabalhar, rapaz. Rápido, porém com qualidade, né, gurizada? Amém. Amém, né? Isso aí, show de bola. Enquanto o Flávio termina aqui, pessoal, a gente já terminei agora a carga de gás aqui no i30. Ó. (5,6 graus) com a janela aberta, ar-condicionado se comportando normalmente, de forma normal. Como falei pra vocês, esse carro chegou pra gente com a quantidade de gás muito baixa, tá? Então a gente fez o teste de vazamento, não encontramos nada. Sendo assim, então a gente passou o orçamento para cliente para fazer uma carga de gás com contraste, ela autorizou e assim a gente fez. Beleza, gurizada? Então esse carro a gente vai liberar, a gente vai acompanhando aí de certa forma, assim que o cliente perceber perda de eficiência, deve trazer o carro à oficina para a gente localizar por onde que o gás vazou, né?
A gente vai, de certa forma, correr atrás do rastro que o contraste vai deixar aí nessa tubulação. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. 30 aqui basicamente finalizado. E aí nós estamos dando continuidade nas demais manutenções aí. Agora vem aquele momento, né, pessoal? Que o nosso amigo aqui, ele sempre segue meus conselhos, né? É verdade. Né, nosso amigo? Vai ter que clicar aqui no... Clica no plug. Aí, clica. Aí, agora permitir. Isso. Enquanto ele vai acessando aqui, qual foi a cagada que ele fez aqui? O nosso amigo aqui, ele tem um caderno que eu dei pra ele de presente há uns 4 anos atrás, mas ele já deve ter jogado fora, na outra vez que ele trabalhou comigo. Que era pra... Tá na mochila o caderno, né? Ó, o caderno precisa... Olha, vocês sabem, ele guarda o caderno até hoje, ó. Isso aqui é da outra época que ele trabalhou comigo. É o mesmo ainda não? É o outro, Fábio? É o mesmo? É o mesmo daquela época? É o mesmo. Ó, tá aí, ó. 4 anos atrás eu dei esse caderno pra ele. Agora, para, vem cá, vem cá. Pra que é esse caderno ali? É, pra mim escrever, pra mim aprendendo, né? Pra mim... Escrevendo as coisas, né? Aí, tipo assim, quando vai tirar uma correia de uma mosca branca, igual o carro do Patrick aqui, que a correia passa em 1500 lugares, o que que tu faz? Ah, era pra dizer, mas tentei gravar na cabeça. Só que ele é metido, gurizada. O Flávio aqui é mentidão, tá? Já tá uma... Vou contar aqui pra vocês a proeza. Já tem o quê? Umas 3 semanas aí que ele tá acertando as correias tudo na cabeça. Ele tira as correias, bota e tal. Né? Pegou uma do fuso aí, arrancou, botou de volta. Da outra da Master, arrancou, botou de volta. Tudo do poder do cérebro dele lá, ó. É, tô usando 3% do cérebro. É, 3% do cérebro. Aí hoje ele quis dar uma de Sherlock Holmes aqui, ó. Só que ele tirou a correia e eu acho que segunda-feira, né? Cabeça hoje não... Ah, não vai, né? É, aí hoje ele esqueceu. Aí já tentou botar num jeito, tentou botar do outro, não deu. Cara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, cara. Mas enfim, brincadeiras à parte, né, gurizada? Mas isso é que tá, a gente não pode confiar muito na... É claro que, obviamente, se nós for continuar tentando, a gente vai conseguir botar correia, né, pessoal? Nem é tão dificultoso igual a gente tá falando aqui. A gente só tá aproveitando essa situação pra, de certa forma, fazer uma brincadeira, né? E é isso aí, não vai levar pro coração não, né, Flávio? Não. Jamais, né, Flávio? Jamais. E, obviamente, nós fazemos uma propaganda pro nosso parceiro e amigo do Dr. Iê aí, ó. Né, então agora o Flávio vai entrar aqui na Dr. Iê, beleza? E em nome de Jesus nós vamos achar a configuração de montagem dessa correia. Olha ali, Flávio, acho que é essa aqui, ó. Acho que é, né? Deixa eu ver, tem um desviador, alternador, né? É. Hidráulico, virabrequim, compressor, bomba d'água, desviadora, alternador, não. Aqui é a desviadora, né? Desviadora, essa configuração aqui. Não, aqui é a bomba d'água desse carro lá. Bomba d'água hidráulico. É verdade. É. Top de linha, pessoal. Nossos problemas acabaram, né? Mas que fica de dica aí, ó. Não se confie só no Dr. Iê não, seu Flávio. Você vai pegar o teu caderno Não, sim. e já vai deixar lá escrito. Até pro dia que eu precisar, eu pego o teu caderno daí, né? Porque o meu eu já perdi também. É, porque eu pensei, cara, como é que aqui vai reto? Tipo, eu coloquei aquele tipo ali, só que eu pensei, ó, aqui vai reto, pá, não é pra... Mas tá certo mesmo. Tá certo, tava certo do jeito que tava querendo colocar. Mas enfim, já tiramos as nossas dúvidas aí, né? Só quis pegar um pouquinho no pé dele, né? Mas ele tinha acertado a primeira vez que ele tinha montado, pessoal. A cabeça do guri é boa mesmo. Mas... Tá, me perdoa por eu ter feito tu passar toda essa vergonheira no vídeo é aí. bom até pra mim aprender a mexer. Meu, pessoal, brincadeiras à parte, pessoal. Ele já tinha montado a correia direitinho, tá? Só que eu vim aqui e peguei no pé dele, né? Eu digo, não, tá errado. Aí ele tirou tudo fora ali, ó. Ele nem discute, tá, gurizada? Já pegou e arrancou, ó. Não tem essa com o guri, tá? Mas é que eu botei porque na minha cabeça tava assim mesmo. Eu digo, não, tá errado. Tu não tava no meu caderno, ó. E tava certo mesmo. Parabéns, Flávio. É isso aí, show de bola. Mas é isso aí, ó. O pessoal que tiver interesse, ó, a doutoria ajuda bastante, né? É claro que aqui a gente só fez uma brincadeira. E de certa forma que eu tô ensinando o Flávio a poder usar, pessoal. Porque de fato quando precisar, às vezes, né? Não precisar me chamar e tal pra entrar e tal. O pessoal sabe que tem que pegar o tablet, botar uma senha no tablet, aí puxa pra cá e tal. Tem uma certa complicaçãozinha. Então, de certa forma já vai treinando pra agilizar o processo da oficina num contexto geral, né? É isso aí, Tigrado. Ele tá aí grudado, ó. Aprendendo a trabalhar de luva, né, Flávio? Ah, mas é muito estranho, cara. Vai ter que aprender, rapaz. Tem que aprender porque Tá tem que aprender direito pra lá na frente toda a vida fazer o correto, né? Ah, com certeza. Pior que eu tento também gostar de trabalhar de luva, mas é um karma. Só que a gente tem que cuidar. Semana passada aqui a gente já se machucou várias vezes por a gente não querer estar usando segurança. É igual óculos de proteção, né? Tudo isso aí é interessante a gente se policiar e começar a usar. Só não vai amanhã vir trabalhar todo isolado, né, Flávio? Uma vez trabalhou
Uma vez trabalhou um guri comigo aí, eu tava falando que era legal trabalhar de luva, porque senão o óleo entrava nos poros da mão, ia pro sangue, daí a gente podia desenvolver câncer e tal e tal. No outro dia ele veio trabalhar igual um astronauta, filho. Ah, é? Aham. Gente, tá doido. Tá doido. Até uma máscara daquela aquelas máscaras de... daqueles caras lá na China, lá quando eles estão desarmando aquelas ogivas nucleares, sabe? Aquelas máscaras que é cheia de bolota do lado, assim. Até uma daquelas me deu jeito de comprar pra vir trabalhar na oficina. Tá doido? Eu digo, meu Jesus. E aí, sei, gurizada, o Flávio tá aí, ó. Deu de fofoca. Ó, gurizada, ó. Esse ele deve estar reinando por dentro, né? Porque ele já tinha montado a correia já e eu disse que tava errado. É bom que eu aprendi a mexer no computador ali, eu nem sabia. É, vice. Então bota a correia pra mostrar pra gurizada como é que é na tora aí, Flávio. Você nem usa a chave pra pegar o tensor. Não, pega a chave, senão vocês vão dizer que tu não é humilde. Vai. Não, bota... é verdade, né? É, porque o Flávio é assim, tá, gurizada? Tudo na mão. É tudo na mão, tá? Ele gruda lá no tensor com a unha lá, empurra pra cima e bota a correr no lugar. Vai elogiando muito aí que O Flávio, o primeiro dia que ele trabalhou comigo, eu mandei ele levantar um carro pra tirar um compressor de ar-condicionado. Ele tava levantando o carro no braço, gurizada. Ah, começar a fazer academia, né? Essa correia é bem... Vamos lá. Vai lá. Ai, Patrick. Patrick! Fala, tigrada. Bom, gurizada, mudei a master de lugar, né? E... Bom, a gente tá com esse sandeiro aqui pra amanhã. Esse aqui é o Vectra que eu filmei na semana passada. Esse carro veio agora pra segunda parte da manutenção, né? Que tinha ficado alguns detalhes pra fazer. Não alguns detalhes, né? A gente vai fazer a parte de revisão de injeção desse carro. Amanhã, no vídeo de amanhã, eu vou mostrar pra vocês. O Fox aqui do Patrick tá pronto. Ali, ó. Né? Prontinho pra ser entregue aí no padrão. Show de bola. O Flávio tá ali, ó, mais perdido que segue em tiroteio. Tá eu e ele perdido hoje aqui, gurizada. Porque hoje a coisa tá tensa. Pessoal, aqui na Master é o seguinte, tá? Essa Master... Vamos ver aqui, acho que é isso, ó. Essa Master ela tem alguns vazamentos de ar-condicionado, pessoal. Alguns detalhes, né? Tá vazando aqui no compressor. Esse aqui é um compressor Harrison, tá? Ele tem por característica vazar no meio aqui, ó. Tá vazando um pouco, né? E também tá vazando aqui na válvula torre do compressor aqui atrás. Eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês. Talvez vai ser meio difícil de... Ô filho, abaixa um pouquinho o volume aí, filho. Vamos lá ver se consigo mostrar no vídeo pra vocês aqui. Olha ali, ó. Formou uma bolha ali, né? Acho que pegou, né? Na imagem ou não. Não sei se pegou, foi coisa da minha cabeça, pessoal. Mas enfim, no vídeo que eu enviei por WhatsApp pro cliente ficou bem nítido, tá? Mas enfim, pessoal. Vaza aqui no meio, um vazamento bem pequeno, tá? E vaza aqui nesse anel da válvula, ó. Estourou uma bolhazinha lá agora. Tá, então o que a gente vai fazer? Eu conversei com o proprietário do carro. Esse carro, o que acontece? A gente tem um orçamento... Existe um procedimento que teria que ser feito aqui. Um nível de manutenção a ser feito. Porém, o proprietário de momento está com o orçamento um pouco limitado para fazer, tá? Então eu conversei com ele. O que nós vamos fazer aqui? A gente vai trocar o anel dessa válvula torre. Vai ser montado com a válvula torre com o anel novo, né? Os anéis de vedação para resolver esse vazamento. E os outros vazamentos a gente teria que desmontar o compressor, tá? E desmontar outras partes do sistema de ar-condicionado aí também para ficar uma coisa top de linha, enfim, para ficar bom, né? Então eu conversei com o cliente o que a gente vai fazer. A gente não vai mexer em compressor, tá? Então a gente vai trocar somente o anel da válvula, o reparo da válvula, tá? Para resolver esse vazamento aqui, tá? E a parte do vazamento do compressor e alguns outros pontos que a gente localizou aqui, a gente vai tentar resolver com a aplicação de um selante, tá? Isso. É um paliativo, tá? Não é um reparo, isso não é um conserto, tá? Mas é o que de imediato a gente pode fazer, tá? De acordo com a situação do momento, enfim, tá? Então, ó, acho que deu uma bolha agora que vocês conseguiram, deve ter dado pra ver aí, né? Então é isso, piazada. Nós vamos fazer isso, vamos trocar esse anel da válvula torre, vai ser feita uma carga de gás com aplicação de selante, tá bom? Lembrando que nós não vamos abrir compressor e a gente não vai se aprofundar muito na manutenção desse ar-condicionado em si. Nós vamos trocar este anel, fazer a carga de gás e a aplicação de selante. E com sorte vai resolver o problema aí de forma definitiva, né? E aí se não resolver, infelizmente, aí mais pra frente a gente vai ter que ver qual caminho a gente adota. Tá bom, pessoal? Só pra ficar registrado aí então. E é isso aí, vamos dar continuidade.
Então aí pessoal, nesse momento aqui a gente vai fazer a filmagem com a câmera pro canal no YouTube e com o celular juntamente pra gente enviar aí pro proprietário do carro, né? O Flávio vai filmar aí agora. Filma lá, Flávio. Show. Então aqui agora pessoal, a gente vai fazer a aplicação aí do óleo, né? Mais o selante. Aí pessoal, o processo é já finalizado. E é isso aí pessoal, então tá aí, encerrando o vídeo de hoje. Picasso aí o Flávio já montou de volta, show de bola. Amanhã o Fiesta ali tá com vazamento de óleo, a gente vai verificar. Esse carro ali é falha, beleza. Agora a Master tá pronta. O Fox aqui do Patrick também tá pronto, amanhã ele vem pegar no primeiro horário, né? E é isso aí, gurizada. O Vectra lá também é falha, né? Esse carro aí veio semana passada, vocês viram os vídeos dele, né? Que a gente arrumou lá as travas e por aí vai. E alguns detalhezinhos na elétrica, né? Que tava bem bagunçado. Agora ele veio fazer a segunda etapa da manutenção aí, tá bom, pessoal? A Master tá aí ligada. E é isso aí, tigrada. Agora vamos sentar aqui no computador e vamos editar uns vídeos aí pra vocês poderem assistir amanhã, né? Então vamos à luta. Valeu, pessoal. Até o vídeo de amanhã.